Tava já. Ladies and gentlemen, dia 19 de setembro chega aos cinemas brasileiros Rambo Até o Fim, ou no original Rambo 5, The Last Blood. E traz Stallone com 73 anos de volta a um dos seus mais icônicos papéis. E pra comemorar, a gente resolveu contar aqui essa jornada de forma resumida, né? Essa jornada de um grande herói de várias gerações aí, porque quem cresceu nos anos 80 e 90 não teve como não brincar de Rambo aí, né? Com suas fantasias, faixinha na cabeça e botinha do Rambo que era vendida por aí. Porque não tínhamos bons filmes de super-heróis na época. O que a gente tinha era o Rambo. Então bora acompanhar aí a jornada do Rambo até o fim. All these years I've kept my secrets. But the time has come to face my past. Começamos lá em 1982 com Rambo Programado para Matar. No original se chamava First Blood. Aliás, ó, já pegou a referência aí com o nome do quinto filme? First Blood era baseado num livro de mesmo nome de 1972. Esse livro aí tratava dos traumas de guerra, né? E o tratamento hostil que os soldados americanos recebiam após voltar do Vietnã, voltar para os Estados Unidos. E ao contrário do que todo mundo pensa, esse livro era um livro anti-guerra, até criticava ali as questões da guerra e as questões da guerra no Vietnã. Até o filme, se você prestar atenção, tem bastante crítica política nele. O primeiro longa nos apresentou a John Rambo, um soldado boina verde, ex-combatente da guerra no Vietnã. Quando Rambo chega aos Estados Unidos, ele vai até uma cidadezinha tentar reencontrar um amigo de guerra aí, né? Mas quando chega lá, descobre que o amigo morreu de câncer, sendo ele o único do batalhão que sobreviveu. Desolado, nosso herói parte para casa, mas no caminho antes de sair da cidadezinha, ele é parado e preso injustamente por um xerife pentelho. Rambo é levado para a delegacia e os caras começam a zoar ele lá. Como eu falei no livro em que o filme foi baseado, a galera tratava muito mal esses soldados que voltavam para cá, como um Zé Ninguém mesmo. Então na delegacia eles começaram a surrar o Rambo, zoar ele, e aí ativaram os traumas que o garoto trouxe da guerra, porque ele foi torturado e ainda ele conseguiu fugir dos campos do Vietnã para voltar para sua base e voltar para os Estados Unidos. Mas lá na delegacia esses traumas foram ativados, aí ele saiu descendo a porrada em todo mundo e fugiu. Fugiu, foi caçado como criminoso, foi parar numa montanha. Aí os policiais fizeram um cerco nessa montanha aí, forçando o Rambo a armar ali fazer umas armadilhas para só ferir os soldados, né? Os soldados não, os policiais. E inclusive o xerife lá que prendeu ele, né? Aí chamou a atenção até do exército americano, que neste caso agora somos apresentados ao Coronel Trotman, amigo de Rambo. Quando ele chega e fala pros caras, pros policiais e pro xerife, que ele não está lá para salvar o Rambo deles, mas sim eles do Rambo, aí o bicho pega e dá pra ver que os caras ficam assim, ó. Em 1985, o ano que eu nasci, olha que ano bonito, chegou aos cinemas Rambo 2, A Missão, originalmente conhecido como Rambo, First Blood Part 2. Não faz muito sentido, né? Devia ser Second Blood. Esse filme tem roteiro escrito por Stallone e junto com James Cameron. Sim, James Cameron, aquele de Avatar, Titanic, Exterminador do Futuro. Mas, pelo que se diz por aí, Cameron queria colocar John Travolta como parceiro do Stallone para ir para a guerra. Aí o Stallone não gostou muito e só manteve as cenas de ação que o Cameron escreveu e ele pegou e reescreveu tudo. O filme começa aí com o Rambo preso num campo ali, quebrando pedra mesmo, quando Trotman chega e pede para Rambo realizar mais uma missão. E Rambo aceita, lógico, né? A missão, no caso, é ele ir para o campo do Vietnã, detalhe, hein? O campo de onde ele escapou na guerra, olha só, aí para só fotografar ali, para provar e dizer para o governo americano, né, seus comandantes ali, que existem ainda presos americanos lá no campo do Vietnã. E em troca, Rambo ganharia liberdade e o direito de voltar para o exército americano. Nossa, que super prêmio, né? Quando Rambo chega lá no campo, ele vê que sim, tem soldados presos, mas ele não consegue só tirar as fotinhas que eram pedidas a ele. Ele pegou e quis resgatar os caras. Os comandantes da missão não gostaram muito disso, porque na verdade é descoberto que eles não queriam que existissem esses caras, eles achavam que eles não estavam mais lá, e isso fez com que os comandantes não quisessem nem resgatar mais o Rambo, porque
Eu esqueci. Ah, porque a opinião pública não ia gostar nada disso e ia cair matando no governo dos Estados Unidos. Chegamos em 1988 com Rambo 3. Originalmente, Rambo 3. Esse ficou normal mesmo. Rambo tá lá retirado num mosteiro na Tailândia, ajudando os monges lá e também travando umas lutinhas clandestinas para fazer uns trocados. Mas a sua paz é atrapalhada de novo pelo Coronel Troutman, que chega sempre para pedir alguma coisa, sempre pedindo para o Rambo realizar mais uma missão. Rambo dessa vez não aceitou. A missão, na verdade, é para ir para o Afeganistão destravar algumas terras lá que estavam sob o domínio de alguns russos, mas eles queriam limpar esses russos de lá para os afegãos, que são parceiros dos Estados Unidos, conseguirem receber ajuda externa ainda. Depois disso, depois de Rambo ter recusado a missão, Troutman foi realizar a missão sozinho. O que aconteceu? Ele acabou preso pelos russos. Rambo ficou sabendo. O que aconteceu? Corre, russo, corre! Antes de a gente ir pro próximo filme do Rambo aí, fica ligado, cara. Rambo 5 tá chegando, então a gente vai conferir esse filme, e você também deve, em uma sala de cinemas UCI. Porque a sala de cinema UCI tem o melhor som e a melhor imagem para você ver aí o fechamento dessa saga desse herói de gerações. Então corre comprar seu ingresso, porque Rambo está chegando dia 19 de setembro. E se você tá vendo esse vídeo depois do lançamento do filme, nós teremos nossa opinião aqui, mas ainda dá tempo de você ir lá comprar seu ingresso e assistir esse filme numa sala UCI. 20 anos se passaram até Rambo 4. Originalmente só se chama Rambo, né? Porque eles queriam dar esse ar, tipo, voltar às raízes do filme Rambo. Porque a gente viu aí que no 2 e no 3 ele foi, exagerou em mortes e tal, como a galera disse, né? Mas o Rambo 1, se você parar pra pensar, só teve uma morte. Rambo 4 quis resgatar essa alma desse soldado abalado pelos traumas de guerra. Ele se refugiou lá na Tailândia e agora está vivendo em paz, pilotando um barquinho e capturando cobras venenosas para vender. Vale dizer que esse filme aí foi inspirado por conflitos reais, uma guerra civil que acontecia na antiga Birmânia, atual Myanmar, né? E Stallone não só atuou, como ele escreveu e dirigiu o filme, rapaz. Alguém aqui já falou que esse cara é o bichão mesmo? Isso é o bichão mesmo, hein, doido? A paz de Rambo é atrapalhada quando missionários chegam lá e querem levar comida, remédio e tratamento hospitalar para as vítimas da guerra civil que acontecia lá na Birmânia, né? Rambo falou, avisou dos perigos, negou, negou e negou muito, até ser convencido pelos missionários para ele pegar seu barquinho e levá-los até o ponto de guerra. Ele faz isso, volta, mas logo 10 dias depois fica sabendo que os missionários foram capturados pelos ditadores aí da guerra, né? Que chegaram na vilazinha e riparam todo mundo. O que aconteceu, meu rapaz? Rambo foi contratado, mas com mais outros mercenários. Só que ninguém dá cabo dele, né? Ele foi lá e ripa muita gente. Você sabe que nesse filme ele pega uma .50 e faz um estrago, né, cara? Cuidado, tire as crianças da sala. E agora, em 2019, chegamos com Rambo Até o Fim. Originalmente, como já comentei, Rambo 5, Last Blood. Pegou Last Blood e First Blood lá do primeiro filme? Agora, com esse último aqui? Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! 11 anos se passaram após Rambo 4 e Rambo está vivendo em sua fazenda no Arizona, tranquilamente, mas eles têm lá, como você já viu no trailer, uma amiguinha, uma sobrinha, uma filha de um amigo, ainda não temos certeza, né? Vamos ver isso dia 19, mas que ela vai se envolver com caras errados aí e ele vai ter que lidar com umas questões pesadas aí na fronteira com o México. Vai lidar com um cartelzinho mexicano aí, vai ter sangue, vai ter porrada. E Stallone novamente nesse filme ajudou a escrever o roteiro e tá atuando nele, né? Depois aí dos seus 70 anos, ele tá com 73 já, fazer filmes de ação assim é muito massa ver o cara em tela. Então a gente tá torcendo para que esse filme seja muito bom e surpreenda a gente, que não seja só mais um para gastar ficha aí de um personagem tão querido pela galera. E só para você ficar ligado, galera, essa listinha que a gente preparou aqui, resumidamente aqui no canal,
tem completinho lá no nosso site. O link vai estar aí na descrição para você ir e conferir. No texto também tem algumas curiosidades de cada produção, de cada filme aí do Rambo. Então chega lá que tá muito legal. Você vai fazer saber de coisas que nem imaginava. E se gostou desse vídeo, dá um joinha, curte aí embaixo e compartilha também com seus amigos. Não esquece de você se inscrever no canal se ainda não é inscrito. E comenta embaixo também, porque isso ajuda a gente pra caramba. Então ficamos por aqui e aguardamos vocês em mais um Arena Filmes. Falou? Valeu, galera. Eu vou embora com a minha asa aberta igual a Stallone.